Eu tava com meus amigos, amor. De novo? Você sai com eles toda noite? É, meu, desculpa. O que, que é isso no seu pescoço? Não é nada, amor. Parece. Fala! Não é nada. É um beijo! Ai. Sai! Ah, me explica! Desculpa! Me explica! Eu te amo, amor! Para de me bater! Me explica, por favor! Amor! Amor? Amor? Meu Deus, eu não acredito! Amor, acorda, por favor, responde! Responde, me desculpa, eu não queria ter feito isso com você, amor, por favor! Meu Deus, o que eu fiz? O que eu fiz? Meu Deus, meu Deus! Eu preciso de ajuda! Eu vou ligar pro meu irmão. Alô? Léo, por favor, vem aqui logo. Eu preciso da sua ajuda, mano. Eu fiz uma merda e eu preciso consertar ela. Por favor, me ajuda. Vem logo. O que foi isso? Relaxa. Só vem aqui, rápido. Por favor. Meu Deus. Que barulho foi esse? Oh, ainda bem que ele chegou cedo. Nossa, ainda bem que você chegou agora. Eu precisava muito de você, mano. É sério, eu preciso te mostrar um negócio. Aconteceu um acidente, meu. E eu não sei o que fazer, por favor, me ajuda. Então, a gente tava brigando feio e eu acabei perdendo a paciência e joguei ela contra o corrimão e ela caiu bem aqui. Como assim? Quê? Cadê ela? Eu juro, eu joguei ela aqui, ela bateu a cabeça. Velho, você e caiu tá ali, olha o sangue dela. O que que tá acontecendo? Você tá bebendo de novo, né? Meu, eu não tô bêbado, eu juro, ela bateu a cabeça aqui e caiu, morta. Tá de brincadeira comigo. Ela deve estar em algum lugar aqui da não, casa. Não, ela não tá, pode ver, isso é sangue. Pode ver. Ai, meu Deus, eu não acredito. Nossa. Meu, tá acontecendo muitas coisas estranhas depois que ela morreu. Primeiro, a luz se apagou sozinha. E depois aconteceu um barulho na cozinha, sendo que ela tava morta aqui. Meu, de novo. Vem aqui, vamos ver o que, ó. A gaveta tá caindo. Que isso, Rogério? O que você fez aqui? Eu não fiz nada. Eu deixei tudo isso arrumado. Ai, meu Deus, o que que tá acontecendo? Eu quero que você me explique. Eu não sei. Deve ter alguma coisa a ver com a morte da Agape. Eu não deveria ter feito isso. Onde ela tá? Eu não sei. Ela tava ali, eu juro. Ela tava morta, eu não acredito. O que que tá acontecendo? Ai, que merda. Meu, desculpa por ter abandonado minha família, assim, ter ligado pra você do lado pra trazer problema. Rogério, eu não queria ter relaxa, feito isso. Tranquilo. Fica calma, sou teu irmão, velho. Eu te amo. A gente só precisa encontrar a Agape agora. Léo? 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 Agape? Merda. Yeah, I'm not going to do this. I'm not going to do this. I'm not going to do this. I'm not going to do this.